don't want to go anywhere. I want to go to Pawnee. Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee. Sick of remembering her that way. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare. E aí, gurizada do YouTube, estamos aqui de volta no Watch Dogs. Já começando o vídeo de forma bem dramática. Bom, você sabe o que aconteceu no início do jogo. A sobrinha do Aiden foi morta pelo Maurice Vega. Aquele cara lá que ele tentou interrogar, mas não teve muito sucesso. E o objetivo dele atual é conseguir extrair a verdade daquele cara. Ele quer que o maluco fale pra ele quem é que contratou-o. Pra assim ele poder se vingar. Então vamos nessa, olha só que legal, estamos de dia. I need to get my mind off things. Lucky for me, the city's full of distractions. And they can't hide from me. Então a gente teve uma pequena apresentação aí desse recurso do jogo. Podemos simplesmente ver o perfil de todo mundo abrindo o perfilador. Quer ver? Aí, telefone contém arquivos roubados. Tá é ladra, né? Trabalha em lava carros. Hackear, vamos hackear essa porra aí. Beleza. Quando a gente hackeia o celular dessas pessoas, aparentemente a gente vai conseguindo recursos. I'll have to thank CTOS one day. Simple breach of their facial recognition software, and I've got access to everyone's personal details. Viu só? Ele consegue acessar os dados das pessoas simplesmente escaneando a face delas e obtendo acesso à base de dados do CTOS, que é aquele bagulho do governo. Crime em potencial. Cara, qual é o problema? Ela me arruinou, isso não vai ficar assim. Deixa de ser doido, se acalma. Pro inferno, eu vou lá agora. That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. Simple trace of his call and he's mine. Pô, vamos fazer essa parada aí então, velho. Botei um traço no cara. Pera aí. Vamos lá evitar um crime, cara. Isso aqui, meu, isso aqui vai virar Minority Report, velho. Ainda tenho que me acostumar com os controles, ó. Ah, o meu carro vermelho não está mais aqui, eu vou ter que roubar um carro, cara. Olha só. Seu problema, né, véi? Vamos nessa, então! Aqui tá rolando uma musiquinha. Eu não tenho certeza se eu vou deixar a música rolar no Watch Dogs. Estou indo para o lado contrário, peraí, vamos por aqui. Ó, como vocês podem ver, pessoal, o jogo nos bota um traço, uma rota. Além da rota que a gente vê ali no GPS, no mapa, ele bota um traço aqui nas ruas. Facilita bastante para nós encontrarmos o lugar. Ele está aqui em algum lugar. Just move carefully. Don't get spotted. Let the profiler do the work. Detecção de crime. Quando o CTOS detectar um crime em potencial, vá até a área, perfile para identificar o criminoso, não seja detectado e espere por um alerta. Pegue o criminoso sem matá-lo para ganhar uma maior recompensa de reputação. Beleza, vamos nessa.
Vou dar um chegue pra lá. Correr torna mais fácil, claro. Como é que eu não percebi isso? Vamos abrir o perfilador aqui. Ó. Novo veículo disponível. Interessante. Valor da conta bancária, 140 dólares. Agora a gente pode roubar o dinheiro dela, olha só esse Robin Hood aí, velho. Na verdade ainda não ficou muito claro se ele simplesmente rouba dinheiro das pessoas pra ele ou se ele dá uma de Robin Hood mesmo, se ele distribui o dinheiro que ele rouba pra outras pessoas. Ele deve ser a mulher que ele está procurando. Esse cara está perto. Eu posso sentir. Olha o cara ali, velho. Explodir. Putz, acho que eu fiz merda. Damn, he spotted me. I can't exactly take him down over a threatening text. Now he'll wait to attack another day. I gotta be more careful next time. Ok, isso serviu para eu aprender. Eu não posso fazer o bagulho sem ter cuidado. Eu não posso simplesmente explodir as coisas. Nossa, meu, apareceu um xizinho ali, meu. A tentação foi muito grande. Eu simplesmente queria explodir aquilo. Pelo menos pra próxima vez eu já sei. Vou esperar mais. Nikki, hey, I know, the party started. It's almost over. Where are you? I'm on my way. You make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you. I miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon. Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll set you up. Pre-owned cars? You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you, if you need it. I just might. How's Maurice doing? Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place. I need him alive, Jordy. Yeah, alive. Whatever. Goes against your better nature, huh? I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck. Carro sob demanda. Para ter veículos entregue por perto, abre o seu smartphone. Blá, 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 blá. Meu Deus, só acha mesmo que eu preciso disso, velho? Olha aqui, ó. Já pega a motinha e já vou saindo aqui, velho. Like a boss. Nossa, mãe do céu, olha só como é que é a moto, velho. Pô, o bagulho é rapidinho. E quando eu não sei, não vejo por que mudar os semáforos, tá ligado? Acho que isso vai ter algum outro uso mais pra frente, mas por enquanto, tamo de boa. Cidadãos, vocês confiam no seu governo? Sua privacidade está em risco. Blá, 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 aquele mesmo papo, né, cara? Governo opressor, fazendo as vigilância excessivas, exageradas. Bom, agora a gente já tá chegando aqui, a gente nem precisou ligar o GPS, cara. Chegando aqui na motinha, eu ainda vou comentar mais sobre o... sobre a dirigibilidade desse jogo, mas isso fica para mais tarde. Olha só, like a boss. Não, mas é aqui que eu tenho que ficar, cara. Que tentação de hackear as coisas, meu Deus do céu. Ó, eu preciso apertar o botão para iniciar a missão. Antes de iniciar, eu vou dar uma olhadinha no menu aqui, depois eu corto. Irmão mais velho. Haven't been in Nikki since the funeral. Am I ready? Jack's last birthday. Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now. I'm afraid of the silence. O cara deu uma olhadinha nas câmeras todas, velho. Meu, o cara tem olhos. O cara é o olho que tudo vê, fala a verdade, meu Deus do céu. Vamos entrar na moto aqui de novo. Quero me manter com essa moto aqui, cara. A gente chega aqui na casinha, no aniversário. Ô, a gente vai entrar pelos fundos, é isso mesmo? Nossa, meu, nessa arrogância sim, cara. Ok. Here goes. How old are you today? 10. No, I think you're 9. 10. 9. 10. 9. 10. Well, in that case, you deserve 10 birthday tickles. What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 10. 10. Stay here for a second.
So, an entire year and... Late. Yeah, I'm sorry, Nate. Really. Come here. Let's have a look at you. You look older. Oh, nice. Thanks for that. It's his first birthday without Lena. How's he doing? Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control. Yolanda? His therapist. She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it. Mm-hmm. Jax. Hey. Sorry I'm late. Can I, you wanna get a hug? Wow. You are... big. So, hey, what do you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh? Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle. Yeah, I'll be up there in a sec. This matters. You being here. I just need to make sure that things are different. Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you. Always the big brother, huh? Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her. We all did. Vocês viram que a gente teve uma transição suave da cutscene pro gameplay. Os jogos estão fazendo cada vez mais isso. Eu percebi isso, por exemplo, no GTA V, o que é muito bom. Porque daí tem aquela... não tem aquela diferenciação entre gameplay e cutscene. Os dois estão realmente no mesmo motor do jogo. O que a gente vê na cutscene é realmente o que a gente vê no jogo enquanto a gente joga. E os gráficos dos modelos de personagens estão bem bacanas. Inclusive isso tudo aqui tá muito bonito, cara. Os gráficos do jogo estão muito bonitos, com algumas exceçõezinhas... que eu considero em algumas partes. Tá, eu devo entrar na casa, qual é que é? Por que ele fica no celular, velho? Caralho, meu. O que eu tô falando, né? Um hacker, velho. Tá sempre no celular, né? É pior do que eu, velho. You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV. Let me guess. Jax was the vigilante. No, they were all the vigilantes and I was the only villain, but I make a mean bad guy. I gave him hell. I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister. Remember when you and Mom were both sick as dogs, but Dad insisted his boy was gonna have his birthday cake? That thing was an abomination. All burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. Listen to me, I'm rambling. Será que ela sabe que ele tá... invadindo a privacidade dela desse jeito? Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you. Who is this? You think blogging caller ID will hide you? Isso aqui não é aquele coelho lá do Rayman. The police won't find it very funny at all. Caralho, vamos ouvir a mulher ali. Go outside, meet people, get a life and stop calling me. Então é o seguinte, esse moleque aqui, ó, aparentemente ele tá com um problema pelo jeito depois da irmã dele morrer.
A Lena, ele ficou incapacitado de falar, aparentemente, em tratamento contra TEPT. Se eu não me engano, é transtorno de estresse pós-traumático. E aparentemente ele só consegue falar com a mãe dele. That's disgusting. You're sick. I know where you live. How are the locks on those doors? Who is this? Why are you calling? Do you feel safe, Nikki? Who was that? Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough? Look, did you know his voice? Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine. It's fine? He thinks he can get inside. How do you know what he thinks? You're checking the locks. Look, I can handle this on my own. We do not need your help. Nikki, I can find this guy. Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse. I better go. Yeah, I think that's a good idea. Grown man making crank calls. Let's see how safe you feel when I trace your call. Carai, fi! Senti firmeza! There you are. Mas já? Damn it. He's on the move. Entra, entra o carro. Nossa, o cara tava ali do lado, velho. Aqui pertinho da mina, caralho. O maluco é muito psicopata. Que sorte que ela tem um irmão Haxor. Vamos ver se a gente consegue ativar as sinaleiras agora pra impedir o cara de passar. Eita porra. Só que eu não posso chamar muita atenção dele. Eu vou esperar ele chegar perto de uma sinaleira. Vamos ver se isso vai funcionar de alguma forma. Ele tá indo na contramão, cara. Carai, fi. O cara vai na contramão, velho. Tipo, nem quer chamar atenção de ninguém, velho. Tá, vamos esperar. Letreiro. Foda-se! Vocês viram aquilo? Pera aí, velho. Vamos chegar aqui na lateral. Yeah. I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes. Uh-huh. Come on back, okay? I promise I won't freak out on you. Aiden? You're going after that creep, aren't you? Well... You're doing it right now. I can't believe you. It's not like that. Stop being a hero, Aiden. Let it go. Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you. No, you can hear me perfectly. You need to stop right now. Yeah, hello? You still there? Can't hear you. Okay, gotta go. Vamos tentar parar esse cara com algum recurso hackístico. Ou simplesmente eu pego ele, né? Bora dar uma hackeadinha nesse otário aí. That much just to make a crank call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. This feels wrong. That's the point. Oh, come on, man. Someone paid this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that? Oh, God. Did you get anywhere with DedSec? Any of those CTOS hacks? Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time. Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call? How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here? It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him. Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see. Okay, if I can hack CTOS inside the Loop, then I should be able to pinpoint the source of that call. Let's do that. Loom's building a new CTOS center in the Loop. It's perfect. DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards. So it won't be easy. Be careful. You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
Beleza, então. Aparentemente está concluída a missão. Olha a musiquinha, ficou até mais alta agora. Caraca, olha essa musiquinha aí, velho. Private contractors to guard their CTOS centers. These guys will be geared up and wired for action. But I'll be ready. Bom, então é o seguinte, pessoal. Vocês podem ver que a gente tem acesso negado aos dados das pessoas aqui, porque precisamos primeiro desbloquear a central do CTOS. Deixa eu dar uma olhadinha no mapa aqui. Ó, é aqui que a gente tem que ir. É, aqui mesmo. Desbloqueia pontos de interesse. Nossa, meu, igualzinho Assassin's Creed, meu. Vai lá, dá uma olhadinha, olho de águia por tudo para desbloquear a área. Só que nesse caso é para ver o perfil das pessoas. Aqui tem mais um, ó. E meu Deus, olha o tamanho desse mapa. É muito grande. Aqui tá o centro de Chicago. Tem muita coisa para fazer, olha só que interessante, cara. Mas pessoal, por enquanto, novamente ficamos por aqui. Por enquanto a gente tá só explorando o jogo, mais ou menos. O jogo tá construindo aí a... Os personagens, né? O jogo tá trabalhando no perfil do Aiden, da irmã dele, do sobrinho dele que não fala. E toda essa atenção com os personagens é muito, muito, muito interessante, porque assim eles ficam mais carismáticos, eles te influenciam mais, tu torce mais por eles. Eu já tô doido pra ver a continuação dessa história, cara. Mas então vou fechando esse vídeo por aqui, pessoal. Só deixa eu pular aqui pra ver o Aiden rolando. Quase que eu morri, velho. Quase! Só te testei, Aiden. Só se machucou porque não fez o rolinho. Mas então é isso, pessoal. Ficamos por aqui. Muito obrigado por assistir essa série. E tchau! Até o próximo vídeo!